5 smartwatches que eu vou indicar para você até R$500, que eu acho que vale a pena. Então, vem comigo no vídeo. Fala galera, beleza? Quem fala aqui é o Sandro, você aqui no canal em análise. E hoje eu vou indicar para vocês 5 smartwatches que eu considero interessantes até R$500. Eu vou dividir esses smartwatches em dois grupos, um com GPS e o outro sem GPS. Então a gente vai começar pelos mais simples. Eu vou mudar o ângulo aqui da câmera para que vocês possam acompanhar melhor quais são esses smartwatches. É isso aí galera, aqui estão os 5 smartwatches que eu indico, que eu recomendo até R$500. E eles já estão aqui ordenados por ordem de preço, tá? Do mais barato para o mais caro e também divididos por sem GPS e com GPS, beleza? Então, a gente vai dar uma pincelada rápida em cima de cada um deles, porque todos eles têm vídeos aqui no canal com análise de unbox e review de cada um deles, inclusive de alguns comparativos também, tá? Se vocês ainda não viram, eu vou deixar linkado ou aqui em cima no card ou no final do vídeo para que você possa dar uma conferida. Mas antes da gente continuar, já deixa aquele like aí para fortalecer o canal. Se não é inscrito, se inscreve e ativa o sininho de notificação para você não perder nenhuma novidade aqui do canal. Vale lembrar também, pessoal, que agora eu tenho um grupo do Telegram, tá? Eu vou deixar linkado aqui embaixo na descrição o link para que vocês possam entrar no meu grupo do Telegram. Lá eu vou estar sempre disponibilizando links de produtos com preços que eu entendo camaradas mais interessantes aí para vocês, tanto para importar quanto já disponíveis aqui no Brasil. Bom, mas vamos lá. Por que eu estou indicando esses smartwatches? Porque eu considero que eles estão dentro de uma faixa de preço que é razoável, não é dizer que é baratinho, mas também não é um absurdo de caro. Então aqui, ó, você vai ter o Halo LS05, em que está na faixa mais ou menos aí dos R$215 aproximadamente, e eu considero ele um smartwatch que é bastante custo-benefício, tá? Na minha opinião, ele é um smartwatch bonito, ele tem um visual bem bacana, interessante. O corpo dele aqui é feito de metal, tá? A caixa dele é feito de metal frame, o que vai acabar proporcionando uma boa resistência ao smartwatch de modo geral, tá? Claro que você não pode deixar ele cair no chão, porque talvez o vidro acabe trincando dependendo da maneira que ele caia, mas o corpo de modo geral tá até que bem protegido, tá? Ele tem funcionalidades interessantes, entre elas você vai ter aqui alguns tipos de monitoramento de esporte, você vai ter aqui frequencímetro, você vai ter contador de caloria, você vai ter contador de passos, você vai ter o contador de distância. Além de você ter também um player de música que ajuda bastante na hora de você fazer os seus exercícios, em que pelo menos você consegue controlar as faixas que estão tocando no seu smartphone através do seu smartwatch, tá? Nenhum deles aqui possui armazenamento interno, então você não vai conseguir armazenar músicas diretamente nesses smartwatches aqui, tá? Mas alguns deles, como é o caso aqui do Halo LS05, possuem o player de música para você pelo menos ir avançando, retrocedendo faixa, aumentando ou diminuindo o volume, tá? Vamos para o próximo aqui agora, que é o Blitzwolf HL3. Eu também acho esse smartwatch aqui bem interessante. Visualmente eu acho ele bem bonito também, e ele também traz alguns recursos interessantes que a galera costuma curtir, como por exemplo o medidor de pressão arterial e de oxigenação sanguínea. Embora esses medidores, na minha opinião, não sejam exatamente parâmetros muito confiáveis para que você possa estar levando isso em conta, principalmente se você tem problema de pressão arterial e quer ficar verificando a sua pressão através desse dispositivo, tá? Ele não vai te entregar uma precisão aceitável caso você já tenha um histórico de pressão arterial, beleza? Então aí é melhor você comprar mesmo um medidor de pressão arterial para que você possa estar acompanhando esses resultados. Mas ele acaba entregando aí alguma coisa nesse sentido, pelo menos te dando aí uma noção, ainda que superficial, mas ele vai te dar uma noção de como está o seu processo aí de oxigenação e de pressão. Ele tem também algumas funcionalidades interessantes, ele tem alguns tipos de monitoramento de exercício, ele tem também monitoramento de sono. Inclusive, eu achei ele bem preciso nesse quesito de monitoramento do sono, tá? Se você tá afim aí de ficar monitorando o seu sono, eu acho que esse aqui é um smartwatch que, pelo preço que ele custa, na faixa aí dos R$235 aproximadamente, isso lá no AliExpress, tá? Eu acho que ele tá te entregando um bom custo-benefício com boas funcionalidades. Ele também tem uma construção interessante, ele tem um corpo aqui também, ó, ao redor de metal. Ele tem esse botãozinho aqui que serve para você acionar a tela dele, embora a tela dele possa ser acionada simplesmente com um movimento de giro de pulso, tá? Eu acho legal, bem bacana. Eu acho que o preço dele também está razoável para o que ele está entregando para você. O próximo da lista é aqui o nosso Amazfit Bip
Lite, tá? Esse aqui já vai ter um preço um pouquinho mais salgado do que os dos outros dois, vai estar já na faixa aí aproximada dos R$350. E qual é o diferencial dele, na minha opinião, tá? O diferencial dele é que, apesar dele não monitorar muitos exercícios, como eu já falei sobre isso em alguns vídeos sobre esse aparelho aqui, ele acaba tendo alguns tipos de alarme que eu considero bem interessante, como, por exemplo, você estipular aí um alarme de alerta de frequência cardíaca, tá? Ou de ritmo, ou então de distância que você queira percorrer para ele te avisar. Eu acho isso interessante, coisa que esses outros dois smartwatches aqui acabam não fornecendo para você, tá? Então ele vai te entregar menos opção de monitoramento de exercício, só 4 na verdade, mas ele acaba te fornecendo aí essa questão para você colocar alertas de distância, de ritmo cardíaco e de ritmo também, o que eu acho interessante, além das infinitas possibilidades aí de watch face que você acaba tendo, sem dizer que ele tem idioma completamente em português. Próximo da lista é o nosso aqui, ó, Amazfit Bip convencional. Lembrando que todos esses três primeiros aqui não possuem GPS. A partir aqui do Amazfit Bip, você vai ter GPS já no sistema do relógio. Isso significa o quê? Significa que, além dele te entregar exatamente aqui a mesma coisa do Amazfit Lite, você vai ter exatamente os mesmos monitoramentos de exercício que o Amazfit Bip Lite tem. Além disso tudo, você vai ter um GPS aqui. Então você já consegue fazer um mapa de percurso de corrida, de caminhada, de bicicleta. Você consegue posteriormente exportar tudo isso para o Strava, por exemplo. Então ele já vai te fornecer esse plus a mais aí. Normalmente o preço dele gira em torno dos R$400. Lá no AliExpress, agora na data desse vídeo, eu vi que ele está saindo mais ou menos por R$303. Ou seja, ele está saindo até mais barato que o Amazfit Bip Lite, tá? Vou deixar o link aqui embaixo, como eu já falei, na descrição, e me acompanha lá no Telegram, que aí eu vou estar sempre disponibilizando esses links aí marotos, caso vocês estejam interessados, beleza? Então, dentro disso, eu acho que ele está sim com um preço bem razoável e eu acho que ele está entregando um custo-benefício bem bacana. E como último item da lista, a gente vai ter aqui o Amazfit Bip S. Esse aqui de todos é o mais completo, sem sombra de dúvida. Ele vai ter também o GPS, assim como o Amazfit Bip, só que ele vai ter um GPS aprimorado, tá? Então ele vai conseguir fazer um registro de caminhada, de corrida, de ciclismo, seja lá do que for, muito mais preciso, tá? Ele não vai ter uma discrepância muito grande dentro do percurso que você fez, assim como às vezes acontece aqui com a Amazfit Bip. Esse aqui ele vai te trazer uma precisão muito maior nesse sentido, fora que ele consegue monitorar uma série de outros exercícios que o Amazfit Bip já não consegue, como natação, yoga e afins. Eu já fiz também aqui um vídeo sobre ele, eu não vou ficar aqui me aprofundando em todas as funcionalidades que o smartwatch apresenta, tá? Além disso, ele é a prova d'água a 50 metros, coisa que o Amazfit Bip não é a prova d'água. Ele tem resistência à água IP68, muita gente vem falar comigo que é a mesma coisa. Não é a mesma coisa, resistência à água é uma coisa, ser a prova d'água é outra completamente diferente. Nesse caso aqui do Amazfit Bip S, assim como acontece aqui também com o Amazfit Bip Lite, você tem o corpo deles completamente selado para que não entre água, mesmo sendo submetido aqui a altas pressões atmosféricas, como é o caso de um mergulho muito profundo, tá? Aqui você vai ter a prova d'água a 30 metros e aqui você vai ter a 50. Ser resistente à água IP68 só permite que você dê um mergulho de até 1,5 metro durante 30 minutos no máximo, tá? É isso. Então, tem diferença sim. Além disso, esse smartwatch aqui também vai ter o sistema PAI, que é aquele sistema em que os smartwatches de mais alta linha aí da Amazfit possuem, tá? Que é um sistema que acaba atribuindo pontuações de acordo com o tipo de exercício que você vai desempenhando ao longo do dia. Ou seja, você vai ter uma experiência muito mais completa aqui no quesito de monitoramento de exercício e de precisão também com relação ao GPS. Ele está saindo hoje mais ou menos numa faixa aí de uns R$470 lá do AliExpress, tá? Aqui no Brasil você encontra ele entre R$550 a R$600 aproximadamente. Eu fiz uma explanação rápida aí a respeito desses smartwatches, como eu já falei, porque tem vídeos aqui no canal esmiuçando aí o monitoramento que cada um deles faz, tá? Inclusive tem aqui um comparativo completo entre esses três aqui para você ver bem a diferença que um tem para o outro. Como vocês puderam ver, esse smartwatch que eu acabei de mostrar para vocês, apesar de um pouquinho mais simples, porque a faixa até R$500 não permite aí grandes funcionalidades, acabam entregando, de qualquer maneira, funcionalidades interessantes, principalmente se você levar em conta o custo-benefício desses smartwatches. Vale lembrar que eu vou deixar links aqui na descrição de todos esses smartwatches que eu acabei de mostrar aqui para vocês,
caso vocês tenham ficado interessados, tanto do AliExpress quanto da Amazon aqui do Brasil. E se vocês curtiram o vídeo, deixa aquele like aí, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação para você não perder nenhuma novidade. Até o próximo vídeo e bye bye!